Fala, meus queridos, aqui é o Dark. Hoje eu tô trazendo mais um vídeo de Grey's Anatomy pra vocês. Hoje é o tutorial da quest Medical Detective, tá? Essa quest você precisa achar uma chave. Essa chave aqui é o nome da cidade que eu tô, na verdade. Doctor's Office Key, tá? Se você é de outras cidades, o nome vai estar diferente pra você. Vai estar com as iniciais ali da cidade que você é. Tá? Fica nessa localidade aqui, deixa eu tirar esse ponto pra não confundir, é bem aqui na frente onde é que eu tô mesmo, tá? É nessa porta, você vai vir aqui, vai usar essa chave. E em cima da mesa aqui você vai pegar um diáriozinho, um livrinho, e vai voltar pra cidade pra entregar esse item. Entregando esse item, você já completou a quest, é bem tranquilo. Inclusive, gurizada, você pode botar item de missão no pouch, que se você perder, morrer, você pode entregar de qualquer forma. Não precisa, que não tem sistema de found raid como lá no Tarkov, tá? Então é isso, gurizada. Senta o dedo, um like, se inscreve no canal. Muito obrigado, valeu e falou!